Vigilate et orate ut non in te tentationem Spiritus quidem promptus est, Estarei ao Teu me e 26 de setembro de 2022, segunda-feira da vigésima sexta semana do tempo comum. Provações, livro de Jó, capítulo 1 versículos de 6 a 22. Um dia em que os filhos de Deus se apresentaram diante do Senhor, veio também Satanás entre eles. O Senhor disse-lhe: De onde vens tu? Andei dando volta pelo mundo, disse Satanás, e passeando por ele. O Senhor disse-lhe: Notaste o meu servo Jó? Não há outro igual a ele na terra; é um homem íntegro e reto, Temente a Deus e se mantém longe do mal. Mas o Satanás respondeu ao Senhor: É a troco de nada que Jó teme a Deus? Não cercaste, qual uma muralha, a sua pessoa, a sua casa e todos os seus bens? Abençoaste tudo quanto ele fez e seus rebanhos cobriram toda a região. Mas estende a tua mão e toca em tudo o que ele possui. Juro-te que te amaldiçoará na tua face. Pois bem, respondeu o Senhor. Tudo o que ele possui está em teu poder, mas não estendas a tua mão contra a sua pessoa. E o Satanás saiu da presença do Senhor. Ora, um dia em que os filhos e filhas de Jó estavam à mesa e bebiam vinho em casa do irmão mais velho, um mensageiro veio dizer a Jó: Os bois lavraram e as jumentas pastavam perto deles, de repente apareceram os sabeus e roubaram tudo, passando a fio de espada seus escravos: Só eu escapei para trazer-te a notícia. Estando ele ainda a falar, veio outro e disse: O fogo de Deus caiu do céu, queimou, consumiu as ovelhas e também os escravos. Só eu escapei para trazer-te a notícia. Ainda este falava, e eis que chegou outro e disse. Os caldeus, divididos em três bandos, lançaram-se sobre os camelos e os levaram embora, depois de passarem a fio de espada os escravos. Só eu escapei para trazer-te a notícia. Ainda este estava falando, e eis que entrou outro e disse: Teus filhos e filhas estavam comendo e bebendo vinho na casa do irmão mais velho, quando um furacão se levantou de repente do deserto, abalou os quatro cantos da casa, e esta desabou sobre os jovens. Morreram todos. Só eu escapei para trazer-te a notícia. Jó então se levantou, rasgou seu manto e rapou a cabeça. Depois, caindo prostrado por terra, disse: Nu saí do ventre de minha mãe, nu voltarei. O Senhor deu, o Senhor tirou. Bendito seja o nome do Senhor. Em tudo isso, Jó não cometeu pecado algum nem proferiu contra Deus blasfêmia alguma. Escutaremos uma meditação escrita pelo irmão Elias, narrada por Felipe e acompanhadas por cantos de Arpadei. Há várias passagens nas Escrituras que relatam um encontro entre Deus e um anjo decaído. No Novo Testamento, tais encontros são geralmente bastante breves. No deserto, por exemplo, o Senhor rejeita Satanás à força. Os demônios são forçados a recuar aonde quer que o encontrem. Em um caso específico, pedem permissão para entrar nos porcos, que então acabam se atirando do penhasco. Os exorcistas mencionam que algumas vezes os demônios se manifestam. Porém, é preciso dizer que, em nível geral, este âmbito relacionado às profundezas de Satanás. É um assunto que deve ser tratado com a devida objetividade e prudência, e que temos que nos cuidar de qualquer fascínio do mal, de modo que as trevas não possam, de uma forma ou de outra, exercer sua influência. Certamente a leitura de hoje não é muito fácil de entender, porque, à primeira vista, parece incompreensível que Deus dê permissão a Satanás para tentar Jó. Mas devemos lembrar que no paraíso, quando o homem ainda vivia em estado de inocência, também foi permitido que o anjo decaído o tentasse. Como nada acontece sem Deus e tudo está inserido em seu plano de salvação, estas realidades difíceis de entender também devem ter seu sentido profundo. Num primeiro momento, parece que Deus tem que provar a Satanás que Jó lhe é realmente fiel. Porém, esta suposição é errada, pois o julgamento de Deus sobre uma pessoa é independente da opinião das criaturas, ainda mais no caso do tentador. Mas Deus sabe como integrar o poder do mal em seu plano de salvação, e isto é de fato um aspecto especial de sua onipotência. Recordemos que o Diabo era bom, como tudo o que foi criado por Deus. Não é que ele tenha sido criado mal. Nem surgiu por si mesmo como uma espécie de contra-força destrutiva, como algumas doutrinas falsas pretendem nos dizer. Como criatura racional, Deus dotou os anjos com o dom da liberdade para que, como todas as criaturas, pudessem responder ao seu amor, servi-lo e compartilhar de sua glória. De fato, o amor verdadeiro precisa de liberdade como base. Mas Lúcifer e seus seguidores abusaram desta liberdade. Assim o anjo se converteu em Satanás, quer dizer, no adversário. Em outras palavras, Satanás tenta usar seus dons para se opor aos planos de Deus, abusando assim de sua liberdade. E como ainda não foi lançado definitivamente no lago de fogo e enxofre, aonde a besta e o falso profeta também estarão. E serão atormentados dia e noite para todos sempre. Ele pode continuar tentando os homens com a permissão de Deus. É importante enfatizar o conceito de permissão de Deus, pois mesmo nas dolorosas provas que constituem tentações de todo tipo, Deus visa outro fim bem diferente do pretendido por Satanás. Este contraste se torna claro na leitura de hoje. Satanás o acusador dos irmãos tenta provar que Jó honra a Deus somente por interesse próprio Deus por outro lado dá a Jó a oportunidade de demonstrar seu amor por ele e de fato encontramos um Jó que depois de ter sido provado duramente expressa sua entrega a Deus de forma maravilhosa o Senhor deu o Senhor tirou bendito seja o nome do Senhor e este mesmo padrão está no cerne de todas as tentações. Em sua sabedoria, o Senhor transforma as intenções maliciosas de Satanás em planos de salvação. Partindo desta certeza, que em última análise as tentações irão nos fortalecer, o apóstolo Tiago nos assegura em sua carta: Considerai que é suma alegria, meus irmãos, quando passais por diversas provações. Sabendo que a prova da vossa fé produz a paciência, mas é preciso que a paciência efetue a sua obra, a fim de ser desperfeitos e íntegros, sem fraqueza alguma. Portanto, Deus usa a rebeldia de Satanás conforme havia disposto em seu plano de salvação. É por isso que nunca devemos desistir quando passamos por provações a nível pessoal. Ou quando vemos como a igreja está sendo purificada de forma tão intensa? O diabo tenta nos desanimar, para que desistamos, para que nos darmos por vencidos, recoemos definitivamente, e deixemos de proclamar o Evangelho. Em contrapartida, Deus quer nos fortalecer, através das tentações, para que nos unamos mais profundamente a Ele, para que creiamos mais para que permaneçamos fiéis à igreja e aprendamos a resistir a Satanás. Devemos manter nossa relação com o Senhor sempre em todas as tentações e compreender que ele permanece conosco independentemente de o sentirmos ou não. Não podemos nunca perder a confiança desta forma Seremos fortalecidos e purificados daquilo que não faz parte do que é essencial na nossa caminhada de fé. O verso de comunhão que ouvimos hoje diz: Vigiai e orai, para que não entreis em tentação. O espírito está pronto, mas a carne é fraca. Vigilate et orate, ut non intentis in tentationem, spiritus quirem promptus est, Ah